Aí, falamos que tínhamos finalizado, né? Mas aí meu marido achou por bem em fazer uma imitação de pedra, né, Lei? Isso. E tá ficando melhor mesmo, né? Já tá melhor. Já tá melhor. É porque ele fez com a intenção de realmente embolsar. Então ele não caprichou na hora de colocar, jogar a massa. Aí o tijolo também não tá favorável, né, Lei? Que o certo seria aquele tijolinho. Mas como a gente conseguiu esse tijolo, foi uma doação, quer dizer, de graça até injeção na testa, né? Aí ele fez, mas como não ficou aquela coisa bonita de se ver, aí ele tá inventando agora como se fosse pedra. Você tá fazendo o quê? É cimento com areola? Pra fazer a massa? É argila e areia. Ah, argila e areia. Aí tá dando acabamento com um pincel, que é imitando agora a pedra. Depois tem que vernizar. É. Quando a gente pensa que já tá concluído, tem nada concluído, né? Será quanto que isso vai estar concluído pra gente falar que tá concluído, né? Eita. É, tá ficando legal. Aí me segue, curtem o vídeo. Para vocês que querem continuar vendo o que a gente está fazendo aqui no sítio, as nossas obras de arte, né, Lelê? Muita arte. É, muita arte. Arte de bagunça, né? Que nada, ficam bonito. Aí se inscrevam aí no canal aí, ó, para vocês estarem vendo as nossas novas invenções. Um grande abraço, fiquem com Deus.